Eu vim lá de Goiás pra assistir o Palmeiras. 1000 quilômetros pra... Aqui, ó. Foi gol! Felicidade! Pai, filho e neto. Geração palmeirense de Goiás! Goiás! Muito tempo que a gente não via um clima tão legal aqui no estádio. Meu, todo mundo cantando, todo mundo feliz. Eu tô falando assim, antes do gol, antes do 3-0, 1-0. Meu, tá emocionante, tá muito legal, o clima tá muito gostoso. Valeu, Verdão. É isso aí. Agora eles estão vendo que aqui na nossa casa o bicho é de outro tamanho, né? Primeira vez que eu vim aqui na Arena, estrear ganhando de São Paulo é a melhor coisa que tem. Não tem coisa melhor que isso. Maravilhoso, maravilhoso. Isso é a melhor que tem. E a torcida chamando o Rogério Ceni o tempo inteiro, os 3-0, cabia 6.